la pronunciación de mi portugués, José Guilherme Melchior y Fernando Collor de Mello o moderno liberalismo social. Buenos días. Desculpe pelo português. Eu espero que no próximo eu já possa falar em espanhol, mas ainda não dá. Eu vou tentar falar bem devagar para ver se dá para entender, porque ontem confesso que foi difícil o entendimento, porque vocês falam muito rápido. Então, algumas coisas eu peguei, outras realmente não deu. Então, vou tentar falar bem devagar para ver se dá para entender. Esse estudo que eu vou apresentar agora, ele é uma parte da minha tese de doutoramento, que eu estou quase no fim, né? Pretendo defender no meio do ano que vem. Eu sou aluna da Universidade Federal Fluminense, no Rio de Janeiro, e sou uma das poucas que se propõe a estudar o neoliberalismo no Brasil. É uma área que tem pouco interesse, até porque no Brasil ainda se tem a ideia de que a história vai até 1930. De 30 para cá, é um campo que é muito mais dominado pela ciência política e não por historiadores. Então, eu estou com a árdua tarefa de mostrar que os anos recentes também podem ser objetos da história e não privilégio dos cientistas políticos. Estudar o Collor também não é uma tarefa fácil. Não sei se vocês se lembram, ele foi o primeiro presidente eleito no Brasil depois da ditadura militar. E a eleição dele suscitou grandes esperanças. E ele foi retirado da presidência pelo processo de impeachment. Foi o primeiro impeachment no Brasil. Não o primeiro caso, porque o primeiro caso de impeachment no Brasil, ou de tentativa de impeachment, foi o primeiro presidente da República no Brasil, em 1889. O Deodoro foi o primeiro caso de impeachment. Então, nós não começamos muito bem. Então, falar de Collor no Brasil é um assunto muito problemático, porque as pessoas têm a memória viva do que foi o governo Collor. E a memória viva se mistura com a análise historiográfica. Então, é sempre um tema muito polêmico. Qualquer congresso que eu vou, que eu fale sobre o Collor, eu sempre termino tendo que contar por que que ele saiu, quais foram os casos de corrupção, por que que o irmão dele efetivamente o denunciou, enfim, essas coisas. Então, vamos lá. Aqui eu estou tentando fazer uma relação entre um dos grandes teóricos do liberalismo no Brasil, que é o José Guilherme Melchior, e o Collor. O Collor publicou uma série de artigos nos jornais e dizia-se à época e até hoje que, na verdade, esses artigos foram escritos pelo Melchior. Eu não consegui comprovar essa autoria, mas há profundas relações entre aquilo que o Collor escrevia e falava e aquilo que o Melchior publicava. Eu começo com duas citações. A primeira é de um artigo que o Melchior publicou no jornal O Globo, em 24 de dezembro de 89, e a segunda citação é um trecho do discurso de posse do Collor no Congresso, em março de 1990. Primeira é do Melchior. Estado forte não é Estado, ao mesmo tempo, autoritário e imponente. É o Estado com real capacidade extrativa, capaz de prover a complexa infraestrutura técnica e humana de uma sociedade industrial, e pronta a decidir e arbitrar, pela autoridade e não pela força, os conflitos sociais que a sociedade não resolve por si mesma. Agora o discurso de posse. Que esta posição fique clara. Não deixarei o problema da pobreza à mercê do automatismo do mercado. O mercado, excelente e insubstituível como produtor de riqueza, nem sempre é satisfatório como seu distribuidor. Mas tampouco recairemos na facilidade do social sem amanhã, do alívio efêmero, do redistributivismo e consequente em prejuízo do esforço produtivo. Esse estudo propõe-se a repensar tanto as contribuições teóricas de Melchior para o embate que foi travado em torno da penetração do ideário neoliberal no Brasil, no final da década de 80 e começo da década de 90, quanto ao uso que dele foi feito pelo então presidente Fernando Collor de Mello. Para tal, o corpus documental do trabalho será composto pelos discursos do então presidente e as obras de Melchior, principalmente O Liberalismo Antigo e Moderno, O Liberalismo Social, Uma Visão Histórica, e seus artigos publicados no jornal O Globo em mês de dezembro de 89. O início dos anos 90 no Brasil
foi profundamente marcado pelos embates em torno da consolidação do discurso e das práticas políticas que postulavam o ideário neoliberal como saída única para a então crise que o país atravessava. Em meio às disputas eleitorais de 89, a agenda neoliberal assume papel de destaque e acaba por polarizar a sociedade brasileira. Temas como reforma do Estado, privatização, distribuição de renda, déficit público pautaram as estratégias eleitorais. Inserida nesse contexto, deu-se a eleição de Fernando Afonso Collor de Mello. Os embates entre um jovem político, carioca de nascimento e nordestino por área de atuação, candidato por uma frágil aliança partidária, cuja trajetória percorreu as fileiras da Arena, ele foi prefeito nomeado em 79, durante a ditadura não havia eleições para prefeito, as prefeituras eram dadas, e ele ganhou a prefeitura de Maceió de presente de casamento. Do PDS, eleito deputado federal em 82, do PMDB, quando ele foi governador de Alagoas, eleito em 86, até chegar à criação de um partido próprio, o Partido de Reconstrução Nacional, PRN, ex-partido da juventude. Um claro representante da nossa elite ilustrada, bem formada, cosmopolita e poliglota. E um outro, Luiz Inácio Lula da Silva, que alardeava a sua origem de retirante nordestino, intimamente ligado às lutas operárias do ABC paulista, ao renascimento das liberdades políticas no final dos anos 70, à fundação de um partido político de massas, o PT, cuja precária formação acadêmica em nada o desqualificaria para assumir o mais alto cargo da República, acabaram por cindir o Brasil em dois lados absolutamente antagônicos. O Lula de 89, em nada, é o Lula de 2002, em nada. Numa parte da tese, eu faço análise da propaganda política, porque esse material todo que eu tenho de pesquisa, ele foi organizado pelo próprio Collor. Na época da campanha, ele contratou uma empresa chamada Capsoft, e essa empresa ela era responsável por recolher diariamente dos jornais tudo o que era publicado sobre ele. Em 92, na época do impeachment, eu estava em Brasília, pesquisando na Universidade de Brasília, e chega o diretor do centro de pesquisa dizendo que ele tinha acabado de recolher do meio da rua uma quantidade enorme de material. No momento do impeachment, o Collor jogou fora todo esse material. São mais de 300 volumes de clippings, que são levantamentos diários de jornais, e mais de 400 fitas de vídeo VHS de tudo que era publicado, que aparecia na televisão diariamente. E ele jogou fora esse acervo. O diretor do centro de pesquisa não sabia o que fazer com esse acervo. Ele era químico por formação e não historiador. Quando eu me dei conta do que era, eu fiquei alucinada. Propus a ele que ele me desse o arquivo, que ele não sabia o que ia fazer, e ele acabou me dando. Então, essa documentação inteira está comigo no Rio de Janeiro. Para vocês terem uma ideia do valor econômico dessa documentação, para pesquisar no jornal O Globo por uma hora, eles cobram R$50, equivaleria aqui a quase 100 pesos por hora. Só para olhar, mas para reproduzir. Então, realmente é um acervo muito grande que eu tenho, que assim que eu acabar o doutoramento, claro, eu vou ceder para a Universidade Federal. Então, o Lula de 89 não é o Lula de 2002. Ele tinha um cabelo enorme, uma barba enorme. Ele fazia as propagandas de camiseta de malha e calça jeans. Ele falava em ruptura com o FMI, ele falava em moratória, ele falava em reforma agrária. Então, o Lula, entre 2009 e 2002, ele passa por uma metamorfose física, conceitual, ele renasce. Aquele discurso de 89, realmente, ele vai sendo diluído ao longo das eleições que ele vai perdendo. Até 2002, em que o PT migra para o centro, e compõe com um partido de direita no Brasil, chamado PL, e consegue, enfim, ganhar as eleições.